21 Senin, bulan Agosto tinang ni, direção operacional no manutenção BTLEP liguse equipa task force troca bomba ao marca SPDN no poli PE 50 Honianaru Tumbarai Ocos metro 50 e a bairro Manuluhan aldeia Clavui suco Becora posto administrativo Cristo Rei município de Lima. Task Force troca bomba tuan ne tamala funciona quase tina rua una ne hal comunidade sira la bele acesso babe ma comunidade sira tem que só saber modi bele usa ba necessidade lor rorumian. Ho exigência hosi comunidade sira ne bem mak difícil ato acesso babe nos ne equipa buka meios hori troca bomba ne be estragado no tuir mai equipa se instala seria DN walumulu benyang. Hafo yang troka bomba refere, be sai ho presau dia kune bel fornese hikas ba komunidade sira ne be makela ka halo negosio ia are refere. Tuir plano be Timor Leste empresa publika se melhora sistema ne atu ne bele funciona ho dia ho di halo ligasau ba komunidade di ida sira ne hela fatin ne komunidade sira bele kontribui ser tarifa ba estado.